Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma,
e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar,
e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti
eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma,
e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar,
e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti. Que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida. Que a Tua presença traga descanso ao meu coração. E que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti. Que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti. Que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida. Que a Tua presença traga descanso ao meu coração. E que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti. Que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti. Que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida. Que a Tua presença traga descanso ao meu coração. E que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti. Que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti. Que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida. Que a Tua presença traga descanso ao meu coração. E que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti
eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma,
e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar,
e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti
eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti. Que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida. Que a Tua presença traga descanso ao meu coração. E que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti. Que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida. Que a Tua presença traga descanso ao meu coração. E que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti. Que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida. Que a Tua presença traga descanso ao meu coração. E que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz? Mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma,
e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar,
e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta: se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti
eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite eu clamo diante de Ti, que a minha oração chegue à Tua presença, e que os Teus ouvidos escutem o meu clamor. Minha alma está cheia de angústia, e minha vida parece se aproximar da escuridão. Sinto-me fraco e cansado, como alguém sem forças para continuar. As sombras parecem me cercar, e o peso do sofrimento recai sobre mim. Meu coração se pergunta, se alguém ainda pode ouvir a minha voz, mas mesmo assim, Senhor, é a Ti que eu levanto a minha oração. Mesmo em meio à dor, meu clamor continua subindo até Ti. Tu és o Deus que conhece o mais profundo do coração. Tu vês as lágrimas que ninguém percebe, ouves o suspiro silencioso da alma, e compreendes aquilo que as palavras não conseguem dizer. Por isso, Senhor, mesmo quando a noite parece longa e a esperança parece distante, eu continuo clamando a Ti, que a Tua luz alcance os lugares mais escuros da minha vida, que a Tua presença traga descanso ao meu coração, e que, mesmo quando eu não consigo ver o caminho, a minha fé continue voltada para Ti, porque Tu és o Deus da minha salvação, e a Ti eu levanto minha oração hoje e sempre. Amém.